Então tá safe. Bora fazer então? Packzinho, amor, packzinho. Packzinho, amor. Vamos abrir uns packs só pra comer. 7 packzinhos, mano. 7 packzinhos já, hein? É mesmo? Vamos lá, hein? Mãozinha pro alto, todo mundo, vamos lá! Bora. A gente vai abrir esses daqui. A intenção é abrir esses pra fazer mais pack lá. Mais do outro pack. O outro pack é bom. Esse daqui não. O bom é o outro. Opa, 8-4. A gente precisa tirar assim, ó. A gente precisa tirar uns caras altos. 8, ó, 80 pra cima já é nice, mano. 80 pra cima já é nice. Danilão chegou pra ver a Cintia jogando PUBG mais tarde, hein? Aí sim. O bom que a gente tá tirando só alemão, velho. Só alemão no caso que joga na Alemanha, né? O cara era polonês, enfim. Vocês entenderam. Pior que eu acho que já dá pra montar mesmo, hein, hoje não. Acho que já dá pra montar já com esses daqui que a gente tem. Eu já tenho um monte ainda no clube. Dá pra montar, eu acho, já mesmo. Já dá pra montar o nosso primeiro, hein. Então depois que eu terminar daqui, a gente monta o nosso primeiro lá pra ver o que vai sair. E aí vocês têm que levantar a mãozinha. Levanta a mãozinha. Sorte, sorte, sorte. Boa, corona. Caralho, a gente tá tirando vários 80 a mais aqui, velho. Aí é nice. Vamos lá. Mano, tá suave, hein? Fizemos 7. Se a gente continuar assim, tipo, 7 packs a gente conseguir fazer um DME, tá suave, mano. Na real mesmo, Neto. Na real mesmo, a gente consegue fazer uns dois aqui, viu, mano? Não encaixa, mano. Florenzi 89 não encaixa no meu time. O Arthur falou pra mim desse DME, mano. Só que. Ele é da Roma, né, mano? Aí é foda. Ou eu deixo o Ferdinand dando o link pro Alexandre ali pra dar pro Cristiano Ronaldo, ou eu boto outro cara ali. Aí é foda. Bora então, hein, fazer o primeiro DMEzinho lá do bom. Quanto que é aqui? 8-4? 8-3. 8-3, mano. Olha quem que eu tirei da última vez. Foi o Philips. Não, Pulisic, falei errado. Preciso subir um pouquinho os overall do time, mano. Deixa eu ver o que a gente tem aqui. É, o Podolski eu vi também. Mas o Podolski nem compensa. A gente pode botar ele. Que a gente precisava upar mais um aqui, mano. Eu acho que a gente precisaria upar esse. Eu acho que a gente. Deixa eu ver quanto que a gente tá. Tá. Deixa eu ver se a gente consegue dar um up aqui. Pior que é, mano. Depois eu vou ver o jogo da Champions, velho. Eu não assisti, dei molinha, mano.
Mas meu pai assistiu, falou que foi um puta de um jogo, mano. Caralho, tá foda pegar esse... Caralho, tá foda, hein? Tem um do Porto, só que eu acho que ele é muito baixo. Acho que 7.9 é muito baixo, velho. Eita, fechou. Fechou a química certinho. Deixa eu ver se eu consigo mudar mais algum aqui. Ah, real, foda-se. Vamos mandar essas merda aqui mesmo. Bora, bora abrir nosso primeiro aqui, hein? Ai, papi! Vamos ver o que, que vai vir de bom, hein? Vamos ver o que, que vai vir de bom, hein? Ah, vamos nessa! Walkout. Vem um bom, vem um bom, vem um bom, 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 bom. França, meia, Lyon... Não era o jogador que a gente queria, mas tá bom, né? De graça. Exatamente. Bora fazer mais uns packs aqui então, pra gente ver se a gente tira... Mano, eu quero tirar alguém bom, na moral, velho. Cara, eu acho que... Não vem Kepa, velho. Não tem Kepa, mano. Desculpa, Carlos Eduardo. Não vai ser hoje que você vai ver eu tirar essa bosta desse Kepa. Nossa. Ah, 7-7 não, porra! 7-7 não, velho! Porra, 8-1 sim, aí sim. Tem que vir uns caras mais altos, velho. É, 8-2, né? Lá aquelas coisas, mas ajuda. Oitenta e um.
É, a última veio mais... Mais... Opa, walkout, mano! Walkout! Eita, caralho! Quem que vai vir pra nós? Argentina, atacante... Véi... Vem um walkout pra nós? Caralho! Oito, já vai baratear pra caramba nosso. Nosso rolê. Ô, louco, oito, outro. 8-5. Eu acho que a gente já consegue fazer outro, mano. Alberto Moreno, yo tengo, mano. Eu acho que a gente já consegue fazer outro, mano. Esse 8-8 aí. Esse pai, esse 8-8 aí deu um belo grau do nosso time, mano. É, ué. Vamos lá, vamos lá. Torce pro pai, que eu quero tirar um bagulho bom. Quero tirar um bagulho bom, quero tirar um bagulho bom. Bagulho bom, bagulho bom. Aquele bagulho bom. Não quero fazer pra vir merda, não. Já nem vou enrolar. Nem vou enrolar. Só vamos abrir. Walkout de novo. Vamos ver o que vai vir. Desce bandeirinha. Colombiano. Puta que pariu. Nossa, eu achei que era o quadrado, cara. É Sanches, mano. Pelo menos ganhou um up, né, velho? Vamos ver se a gente vai conseguir fazer mais um, hein? Se continuar na sorte, a cada set a gente fazer um pack daquele, tá bom, mano. Vamos ver. Eder Militon. 20? É, quase. Boa, mano. Minha meta é 20 também, mas eu tenho preguiça. 11/4 ou barra 5. Acho que foi 11/5. Faltou muito jogo, velho. Sou muito preguiçoso pra jogar. Aí é foda, hein, mano. Aí é foda, hein. Oh, yeah, minha queridinha. Ajuda nós, queridinha. Ajuda nós. Caralho, você não cagou no pau. Você rebolou nele, velho. Foda, velho. Essas porras de 77, 79 que vem. Foda. Opa, walkout de novo? Aí sim, hein. Nossa, nem fudendo, nem fudendo. Caralho, esse daqui eu não vou botar não, velho. Não, esse daqui eu não boto não, velho, nem fudendo. Caralho, nem a pau, mano. É, o foda é que eu tenho que instalar no meu PC, né, mano. Quer dizer, na verdade eu nem tenho, né, eu não tô sem PC, porra. Desci, eu tô sem PC, mano. Espero tirar carta boa pra completar, mano, mais um. Espero fazer alguma coisa boa. Daí vem uma porra de um 7 fucking 9, mano. Cara. Cara, não... É, não se ilude tanto não, mano. Agora tá tudo contada, velho. Tá tudo contada, velho. Vem um bom, pelo amor de Deus, mano. Tô precisando de um overallzinho alto, 8-3. Oh, meu caralho. Ainda não vai ser o... Ainda não vai ser nice pra fazer. Cara, o Podolski não vale a pena não, mano. Eu não achei ele bom não, velho. Júlio, obrigado por seguir a live aí, mano. Tamo junto. Já saiu vários outros melhores, tá ligado? Pariu, cara! Um overallzinho mais alto! Oiê, ajuda nós!
E aí, pelo amor de Deus, me dá um pra eu linkar lá pra fechar 8-3 nessa porra desse time, velho. Puta que eu pariu. Eu acho que vai ser o último que a gente vai fazer, mano. Eu não, acho que eu não vou ter mais carta pra fazer, não. Queria fazer mais packzinho, mas pá não, mano. Valeu, Enzo. Boa noite, mano. Daí o cara me dá após um 7-9. Ah, mas a gente tenta refazer, mano. Brincar com esse time e subir o overall dele. Pelo amor de Deus. Me faz tirar algum desgraçado que linka e aumenta a porra do overall do meu time. Que caralho, é o knockout? Eita porra, Sané! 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 Foda-se, vambora. Tiramos Sané! Vamos usar ele, mano, se foda. Vai vir uma carta boa. Eu confio. 40 minutos fazendo essa merda. 40 minutos fazendo essa merda. Foda-se. Vamos, filho, vamos. Tá, walkout, ok. Meu Deus do céu. Puta que eu pariu. Bandeira boa. Brasil. Lateral esquerdo. Puta que eu pariu. Cara, na hora que veio o Brasil, eu falei, nem fudendo, nem fudendo. Aí me vem Felipe Luiz. Puta que pariu, Felipe Luiz. Caralho, eu fui iludido, eu fui baitado, Felipe Luiz, vai pra casa do caralho. Cara, quando eu vi a bandeira do Brasil, eu juro, cara, meu coração falou nem fudendo que veio isso. E agora, papai, é agora, hein, molecada, é agora, hein. Crédito total, Fagner aí, que mandou a cal do fino, mandou aquela cal fino do fino. Fechamos aqui em cima, 50 de entrosamento e 83 de classificação, mano. Foi, ó, em cima, mano. Em cima, bora, foda-se, desapega, molecada, só vai. Yay, vamos conversar agora. Pelo amor de Deus, Yay, eu dei uma oferenda 91 pra senhora, Dona Yay. Pelo amor de Deus, Doniei. Me dá um bagulho bom, Doniei. Ó. Pelo amor de Deus, Doniei. Eu dei uma oferenda 91. Que a senhora seja muito boa. Que a senhora tenha... Eu vou abrir sem ver. Vou abrir. Ai, não quero abrir. Eu não quero abrir. Foda-se. Três. Foda-se. Não vou ver. Alguma coisa boa, devolver. Ah, vai tomar. Filha da puta. E aí de merda. Sua roubada. Eu dei a porra do goleiro, você me deu essa merda. Filha da puta. Você tá de sacanagem com a minha cara, né, mano? Não é possível que essa vagabunda me deu essa merda. Filha da puta. Mercenária. Sua vagabunda. Eu dei uma oferenda 91 pra você me dar essa porra.